Oi, gente. Tá difícil ter o que falar pra vocês, mas eu queria agradecer por todo o carinho que vocês receberam a gente aqui. E a discussão de vocês também foi realizar o nosso papel. Obrigada mesmo. Engraçado. Difícil falar de alguma coisa. Então, seja muito obrigado a cada um de vocês que deu a oportunidade da gente ajudar vocês. O mais legal disso foi poder receber o carinho de vocês e levar o carinho de vocês até a Granja do Marinho, para os jogadores terem força e tudo mais. Eu queria pedir para vocês só mais uma coisa. Todo mundo sabe que o Neymar se machucou no jogo. E a nossa equipe está com a vontade de fazer um vídeo com vocês gritando contra o Neymar para poder tentar fazer esse vídeo chegar nele. Vamos ver quem consegue. Vocês então, todo mundo gritando contra o Neymar, tá bom?